a Prefeitura de Confresa, através da Secretaria Municipal de Planejamento, finalizou mais uma área com o processo de regularização fundiária. Agora, os proprietários já podem ingressar com procedimento para obter o tão sonhado título definitivo. O processo finalizado é correspondente ao perímetro urbano das vilas Novo Planalto e Jacaré Valente. Nós fizemos vários trabalhos, né? Recebemos a área doada pelo INCRA do Novo Planalto e do Jacaré Valente. Nós recebemos a planta global e a Secretaria de Planejamento fez o trabalho de fracionamento em lotes individuais, memoriais individuais, para que pudessem serem registrados, né? Porque a gente recebeu a matrícula já registrada, mas da área global. Hoje a área do Jacaré Valente, da Vila Novo Planalto, e a Vila Novo Planalto é dividida em Novo Planalto 1, que é uma parte que fica à direita, à margem da MT-430, e o Novo Planalto 2 é o que fica à margem esquerda. Então todos estão aptos, associação, igrejas, pessoas físicas, jurídicas, todas estão aptas a solicitar aqui conosco a regularização da área. Com a liberação, todos os moradores que tenham lotes no perímetro urbano poderão receber o título definitivo. O processo é apenas para o perímetro urbano das vilas e não engloba as demais áreas próximas. É só a área urbana consolidada, né? Dentro de todos os assentamentos, dos projetos de assentamentos no município de Confresa, nós temos várias áreas urbanas consolidadas. Essas áreas urbanas, o município recebe a doação delas, no caso da regularização fundiária, e ao ter domínio, a matrícula dessa área, pode transmitir esse domínio para a população. O sonho antigo, que começa a se tornar uma realidade, deve trazer segurança jurídica aos moradores das áreas. Bom, o que muda é que hoje a segurança jurídica ela é fundamental para qualquer proprietário, para qualquer propriedade. Então as pessoas terão mais segurança jurídica, poderão, no caso, fazer uma negociação mais segura daquela área, poderão fazer a transmissão dessa propriedade para os seus herdeiros, deixar como herança, transmitir ela de forma segura, registrada em cartório e homologada. Agora, a propriedade, quando se tem a matrícula, quando o proprietário tem uma matrícula, ele pode utilizar ela no caso do acesso ao crédito imobiliário. Então eles podem solicitar, junto à Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, o crédito imobiliário tendo como aval a propriedade. Então ele tem uma escritura. Então quando se tem uma escritura, facilita-se o acesso aos créditos imobiliários, para construção, para melhorias. Os interessados devem procurar a Secretaria de Planejamento munidos de documentos para solicitar a regularização de seus lotes. A princípio, durante o mandato do prefeito Gaspar, nós fizemos todo o empenho, na época em que o Pereira estava como secretário, nós construímos uma sistemática, né, que consiste em o proprietário se apresenta como proprietário, declara a posse, faz uma juntada de toda a documentação que é referente tanto à documentação pessoal quanto à da propriedade, e aí nós fazemos toda a edição do título que transmite a propriedade. Então, nós temos um checklist, um critério de avaliação. Após esse critério de avaliação, aí confirmada todas as informações, a gente pode dar garantia de que a propriedade é realmente aquela, o proprietário é realmente o dono, e aí a gente pode transmitir o domínio daquela propriedade para, no caso, quem se interessar. Mas é bem básico, não tem muita dificuldade, é só vir à Secretaria de Planejamento, fazer a retirada do checklist, do requerimento padrão e da declaração de posse, preencher, fazer a juntada de documentos, trazer novamente e abrir um processo. Esse processo será analisado pela equipe de regularização fundiária e o proprietário pode ser chamado a juntar mais documentos se necessário. E a partir do momento das ratificações, a gente manda para o cartório para registro.